O Homem-Aranha está ameaçando sua própria namorada e ela está gritando! Cala a boca! Aí, ó, pega a visão, menor. Se tu vacilar, nela. Tu vai tomar, hein? Quer saber? Ele vai atirar nela, não! Toma! Agora nós vamos entender por que que o Homem-Aranha fez aquilo com sua namorada. Mas peraí, ele tá com um grandão e o grandão não vale jogar basquete com ele porque ele alcança com a mão muito fácil. Se você joga basquete, futebol ou qualquer outra coisa na sua sala de aula, comenta aí embaixo. Olha só, sexta-feira é o melhor dia da semana. O que será que o grandão quer fazer com o Homem-Aranha? Vamos ver. Ah, Hulk, por que que temos dois carros aqui? Olha, nós temos dois carros porque Hulk desafiar a aranha. E se Hulk vencer, Hulk quer beijar a mulher aranha. Ana, o Hulk está colocando um desafio muito torto. Ele não pode querer beijar a namorada do Homem-Aranha. Então, Homem-Aranha... Eu acho que o Hulk colocou alguma coisa no carro do Homem-Aranha. Vamos correr! Eles vão apostar uma mega corrida até onde, hein? Até o pier de Santa Mônica. Até o pier de Santa Mônica. E se chegar lá e cair na água, vai tomar balaço. Se cair na água, vai tomar balaço. Mas o Homem-Aranha já começou a disputa ali pra ele poder ir pra rua, né? Porque não adianta ele fazer a corrida no meio de um negócio de skate. Então ele resolveu atropelar uma moça e o Hulk tá indo pro outro lado. Yeah! Olha lá o Hulk fez. Vamos ver se o Homem-Aranha consegue fazer isso também. Uou! Agora eles vão apostar a mega corrida no Pier de Santa Mônica. O Hulk, por enquanto, está na frente. O que ele está falando será? Vamos ouvir. Hulk vencer corrida de aranha porque Hulk será apaixonado pela Mulher Aranha. Mas não tem nada a ver da Mulher Aranha ainda. O Hulk está louco por isso. Mas o Homem-Aranha tinha suas técnicas e ele soltou o seu nitro, deu a curvinha, bateu no Hulk. Meu Deus! Olha o que o Homem-Aranha fez! Aranha trapaceiro, não! O Homem-Aranha! Aranha conseguiu passar o grandão e nós vemos aqui ele passando tudo. Meu Deus! Caraca, o Hulk foi muito mais rápido, só que o Hulk está sem efeitos sonoros. Então eles batem o carro. O Homem-Aranha sai e escuta um barulho muito estranho vindo do seu carro, da parte traseira. Explodiu! Agora começou a prova de efeitos e o Homem-Aranha vai atender o celular junto com o Hulk. Vamos ver. Alô? Não tenho interesse, não. Tá. Não, também não tenho interesse em plano funerário. Queriam oferecer plano funerário. Pronto. Caraca, Hulk. O Hulk era muito bravo. E quem venceu essa corrida foi quem, hein, grandão? Infelizmente foi você, Aranha. Mas pelo menos o meu carro tá inteiro aqui comigo. Você acha mesmo que tá inteiro, grandão? Porque tá pegando... Não! Olha só. Olha. Olha quem apareceu ali. Oi, Hulk! Nossa, como você tá lindo! Eu acho que tá pintando um clima. Que é isso? Que músculo! Ai, oi, Homem-Aranha. Você não é mulher do Homem-Aranha, não? Pra poder tá dando em cima do Hulk? Que? Opa, peraí! Ei, Hulk, eu queria conversar com você. Recebi notificação do Tinder, dei match. O Hulk tem Tinder, né? Mulher-Aranha? Não tô entendendo nada que tem aqui, hein? Mulher-Aranha? Enfim, nada, Homem-Aranha, nada não. Olha. Homem-Aranha tá de boa aqui, eu acho que eu ganhei a corrida, amor, então eu vou lá comprar um sorvete pra gente. Isso, vai, vaza! Comprou pra mim também, eu te dou R$2. O Homem-Aranha foi comprar sorvete, mas ele tá parecendo, sabe o quê? Um corno manso! Porque nós já sabemos o que vai acontecer. Mas vamos ver o que ele tá pensando da vida dele. E aí, gatinha, você tá linda! Você viu essa dança que eu estou ensaiando? Estou ensaiando assim, sabe? Tá gostando? Sim, eu amo, adoro. Deus. Você é maravilhosa. Você é uma dançarina. Nossa senhora. Olha só, que tal nós evoluímos o nosso relacionamento um pouco, se é que você me entende. Não, Homem-Aranha vem logo! O Homem-Aranha está voltando com a sua mala de sorvete, mas peraí. Ele viu alguma coisa, ele vai esconder dentro atrás da lata de lixo. Isso. Nossa, olha só esse peitoral, você malha todos os dias. Não, malho. Olha esse tríceps. Ai, nossa, esse abdômen. Rapaziada, eu já tô vendo o que vai acontecer. Então o Homem-Aranha saiu correndo muito triste pra pedir um conselho amoroso de um amigo dele. Obrigado. Na verdade, inimigo. Duende Verde. Ele correu atrás do Duende Verde pra pedir um conselho. Vamos ver se ele vai encontrar o Duende Verde pra ajudá-lo. O que você quer comigo?
Homem-Aranha foi correndo, peraí. Chamaram ele lá atrás. O Duende Verde. O Homem-Aranha resolveu contar para o Duende Verde. Duende Verde, a minha namorada está me traindo com o Hulk e ela está muito estranha. Parece que ela está enfeitiçada. Foi você que enfeitiçou ela? Olha só, Homem-Aranha, eu vou pegar aqui uma parada e eu vou te dizer. Ela realmente deu match com ele no Tinder. Foi isso mesmo que a gente ouviu, seu Duende Verde. O que você acha que eu devo fazer com ela? Olha só, pra ser bem sincero, se ela deu match com ele no Tinder, ela tá querendo te meter um chifre bem grande na tua cabeça. Ai, se eu fosse você... Daí eu não queria falar isso. Olha, como eu sou um vilão, eu vou te induzir a fazer sempre o errado. Não, você não pode fazer isso com o Homem-Aranha. Ai, meu Deus, ele derrubou o Homem-Aranha no chão, galera. Você tem que se vingar dela, Chimbalay. Não faça isso com ele. Nossa, tchau. O Homem-Aranha tá... O Duende saiu. E ele infectou o nosso Homem-Aranha. Agora ele vai voltar lá e provavelmente vocês já sabem o que vai acontecer. Ele vai acabar com essa festa e vamos... Ele levantou. Peraí, ele tá meio que se transformando em alguma coisa. O Homem-Aranha tá andando igual um zumbi. E parece que nós estamos escutando o pior, que é um beijo. O Homem-Aranha deu um mega salto. Eles estão beijando. Então o Homem-Aranha apareceu atrás do Hulk e ele... Ele tonteou o grandão. E ele vai tontear a mulher dele também, a namorada. Olha o pulo que ele deu. O Duende Verde deu superpoderes pra ele. Ele apareceu na frente dela e deu uma cabeçada de pau nela. Pronto, mulher, agora você está preparada. E eu vou te derrubar aí de cima. E você vai pagar por tudo que você fez. Não faz isso. Ah, você vai fazer assim em 3, 2, 1. Não, o Homem-Aranha não pode fazer isso, galera! Alguém tem que aparecer pra salvar a Laís! Eu sou o Hulk, para com essa aranha! O Hulk começou a bater no Homem-Aranha! Meu Deus! Graças a Deus! Hulk tirou ela da cadeira, salvou ela! Agora uma batalha épica entre os dois! Meu Deus do céu! Será que o Hulk vai conseguir tirar o feitiço dele? Vamos ver! Vou ter que tirar o feitiço! Vou ter que tirar o feitiço agora! Toma! Não. Errou! Ah, o Hulk errou, ele é muito vesgo! Nossa! O Hulk no Hulk! Não, galera! Peraí, o Homem-Aranha caiu! E o feitiço vai acabar! Boa!